Esse motor careta tem 200 cavalos. Falaram que ele é 2.4, é isso, meu? Careta que eu falo, assim, o motor... Sem mexer, não. Tem um 2.400, um Weber, ele dá 2.400. Pô, ele dá 200 cavalos. Aí você turbinou? Tu mexeu na suspensão dele? Não, os carros normal. Assim, gostou, igualzinho. Mas não tem o buraco. Não, é só dentro do diferente. Fecha. Aí é fechado. A carga levou. Aí faz tudo ele fechado. Uhum. Esse já succiona por trás mesmo, ó. Isso. É? Sistema tradicional com a capelinha, né? Esse aqui já pega pela frente aí. Sistema. O pessoal chama sistema forte, né? Muito legal os carros, muito legal. O que é isso aqui, Marcelo? Hã? São dois. É um lugar para captação de ar.